Laura, oi pessoal, tudo bom? É uma honra estar aqui de novo com vocês. Muito obrigada pelo espaço. Hoje a gente começa aquela série que eu chamei de Bíblia, né? Da vida saudável. Eu vou usar hoje um termo melhor que eu diria um guia, né? É um guia para vocês se orientarem e diminuírem a ida à farmácia. Através do alimento, vocês podem se curar de várias coisas, consumindo o alimento correto, da forma correta. Vocês podem ajudar a vocês e a todos os seus. Hoje vamos começar com um ingrediente que ele é bastante comercializado na nossa região e muito pouco conhecido. O pessoal vê ele e nem sempre sabe o que ele é, ou principalmente os benefícios dele para a nossa saúde. Vamos falar hoje sobre o inhame. O inhame é uma batatinha marrom, meio peludinha, que a gente encontra nos supermercados e nas fruteiras. E se você não encontrar, você pede que eles encomendam e chega até você. Eu tenho certeza que depois dessa descrição dos benefícios do inhame, vocês vão querer consumi-lo. Certo? Vamos lá, então. O inhame é um purificador do sangue. Certo? Ele é originário da Índia. A gente pode comer as folhas ou a raiz. É importante dizer que ele é um tubérculo, como a batata, ele dá embaixo da terra. E se você quiser cultivar em casa, é fácil, é só comprar ele no seu supermercado, na sua fruteira de preferência, esperar ele brotar e botar no chão. Ele vem de uma forma super tranquila na nossa região, ele gosta bastante do nosso clima. Ele é fonte de vitamina A, C e B. É considerável fonte de hidrato de carbono, ou seja, o carboidrato, certo? Ele tem uma pequena quantidade de proteína e de gordura. E entre os minerais nele, a gente encontra cálcio, ferro, fósforo e cobre. O cobre atua na produção da melanina, que é responsável pela pigmentação da pele. Né? Então, só aí a gente já encontra vários benefícios que ele pode trazer pra gente. É um dos alimentos naturais mais fantásticos que se conhece, pois faz com que todas as impurezas do sangue sejam expurgadas através dos rins, do suor e dos intestinos. Então, aí ele purifica o sangue. Mas além disso, a gente tem muitas outras qualidades nele. Por exemplo, a gente tem aqui uma infestação de mosquito da dengue, não só em Nova Prata, mas em toda a nossa região. Ele é repelente do mosquito da dengue. Na medicina oriental, tanto na Índia, na China ou no Japão, é recomendada comer para fortificar os gânglios linfáticos, que são os postos avançados do nosso sistema imunológico. Então, nesse tempo de pandemia, o inhame também é recomendado para isso. Ele é aprovado pelo FDA, ou seja, Food and Drug Administration dos Estados Unidos, como alternativa para reposição hormonal, pois retarda a menopausa nas mulheres. Ele contém diogenina, que sintetizado se transforma em progesterona, e ela é idêntica à produzida pelo corpo humano. Então, consumindo inhame, você tem imensos benefícios. Eu recomendo que hoje mesmo você saia de casa, vá procurar um inhame, se não tiver, encomende o inhame para o seu fruteiro e comece a consumi-lo. A forma mais tradicional de ser consumida é através de purê, nhoque, tudo isso que a gente faz com a batata, ele se comporta como a batata. Então, fica a dica, né, para vocês. Na próxima semana a gente se encontra com outro ingrediente salvador de vidas. Fiquem agora com a Laura e semana que vem a gente volta. Muito obrigada!